Aí eu tenho que ir por hoje, né? Subir, depois eu vou descer. Deixar a cancela aberta aqui. Thank you.
a visão aí. Thank you.
agora descer, levantar. Thank you.
brabo. Foi. É. Teve um lugar aí que eu tive que botar o pé no chão, cara. Que foi aí, né? Tem um lugar aqui que tem uma valeta. Mas é as meninas aí, ó. Subida muito boa. Hein? Difícil de subir. Bota de lado assim, Bruno, ó. Bota de... Hã? Bota levinha a marcha. Então. Aí você tem que ir assim, ó. E voltar. Tá bem. Vambora. Isso aí. Aí, vambora, sem pressa. Senta bem. Belinha, né? Sai da frente, tá bem. Aí. Senta bem na ponta do cilindro, sabe, Bruno? É, tem que ser bem na ponta. Hoje é sem pressa. Escola. Tá filmando você aí, ó. Rapaz, nós somos muito fera aí, ó. Tá bom, é. Não fingiram, não. Embora que não chegamos nem na metade ainda.
né? Demorou um pouquinho para subir. Porém, tá agradável pra subir. Faz a temperatura um pouco muito alta. Atravessa ela, Bruno. Atravessa a bicicleta assim, ó, pra se pedalar. Bota bem de lado. Isso, agora cadencia. Pedala, respira. Concentração. Isso. Sem acelerar. Se acelerar é pior. Quando você tem a oportunidade de acelerar, é a hora de descansar, entendeu? Pedalar menos. Se pedalar mais, você cansa. Vamos, aí. Bora. Aí, vamos. Até o final. Isso. Vai passar ali, vai aliviar, vai descansar. Então, vem as meninas aí, ó. Comendo na canela. Mas não finge, não. Come na canela, mas não finge, né? Que coisa melhor do que isso aí, domingão com o marido. Vendo o Morro do Mico. Hã? Bora. É lindo, ali. É lindo, acho que nunca mais vai querer voltar no Morro do Mico. A esposa está sendo gravada, hein? Vai, tá chegando. A esposa está sendo gravada. Falta 40%. Thank you.
45 minutos de vídeo. Vai chegando no topo. Show de bola. Tá chegando no topo. Tá chegando. Falta mais uns 400 metros. Não, mas... Ali na trilha ali. Pô, acho que eu perdi a filmagem ali. Eu vi cair, caramba, deu. Eu acho que pegou a filmagem ali, cara. Eu tava uma distância daqui pras meninas assim. E essa câmera aqui acho que é legal, mas ele tá em Full HD. Eu acho que vai pegar, né? Vamos ver, terminar com 40 minutos aqui. Depois ele edita. Fala. Ah, sim. Chegamos. É, conseguiu. É, não. Ele passou num lugar pedalando ali difícil, tá? Cheguei aqui com a dor aqui, embaixo da costela. Aqui, pega a bicicleta aqui, dá desse dia até a matinha e volta pedalando pra fazer uma foto do subindo. Oi? Você, Eliana. O quê? Nossa, bicicleta ali. Não, mas essa bicicleta de olho. Não, tira a foto na base mesmo.